E aí? Novo contratado. O presidente é aquele que é presidente, mas quer jogar. Ei, quem é? O goleiro. E esse daqui também. Esse daqui é o reserva, mas tá gordinho. O goleiro é Igor aqui, ó. Você tem razão, auxiliar. Esse. Quem gosta de dar pra filmar? Esse ali. A cabeça! Cobra ré na porra, tá doido, olha. Olha aí, filho, olha aí, olha o teu escudo. É hoje, promete. Fala aí, presidente. Fala, presidente. Oi? Presta, porra. Aquele tá ali, tá atolado ali com o garrafão de água. Vê a vida do jogador do Elito. Ó, vê. E eu mandei mensagem pra tu, assim, negócio pra deixar mais aqui, tu não disseste nada, esse é o goleiro aposentado. O presidente tá ali já mesmo, cabeça baixa. O presidente já não tá mais falando. Ele só vem com o celular. Ei, e o zagueiro? E esse goleiro aposentado? Goleiro aposentado. Eu agora sou. Tesoureiro, só tem dinheiro pra pagar as contas. Tesoureiro, rapaz. E o atacante, tá faltando fazer gol. Machucado. Que pena, que pena.